sabe por que água e óleo não se misturam? Responder essa pergunta apenas com as densidades pode ser a saída mais fácil, mas ela não está totalmente completa. A água e o óleo não se misturam porque possuem polarizações diferentes. Como assim? Em geral, as substâncias que se misturam possuem a mesma polaridade, isto é, ou todas são polares ou todas são apolares. A água é uma substância polar, enquanto o óleo possui moléculas apolares. Como os dois apresentam caráter diferente, não podem ser misturados. Mas, como saber qual substância é polar e qual substância é apolar? Para resolver esse problema, basta olharmos para a geometria da nossa molécula. A da água, por exemplo, possui um par de elétrons sobrando no oxigênio. As setinhas são o que chamamos de momento de dipolo. A geometria da molécula da água é chamada de angular. Ao fazer a soma das setas, vemos que o valor é diferente de zero. Então, a água é polar. O óleo é formado de hidrocarbonetos. O que é isso? Hidrocarbonetos são cadeias enormes, compostas de carbono, o composto C da tabela periódica. Quando temos cadeias muito grandes de carbono, o composto é apolar, como é o caso do gás de cozinha e da gasolina. Portanto, quando a soma de todas as setas forem diferentes de zero, temos uma molécula polar. Mas, se a soma for igual de zero, temos uma molécula apolar. Depois de toda essa explicação, você acredita que é possível que a água e o óleo se misturem? A resposta é sim. Para eles se misturarem, pode-se adicionar outra substância, como o vinagre. Agora, imagine que você tem uma mistura num copo, mas você não sabe o que é. Será que tem um jeito de descobrir quais elementos estão ali? A resposta para essa pergunta também é sim. E para descobrir, utilizamos a cromatografia. Quer saber o que é cromatografia e como fazer ela diretamente da sua casa? Siga o nosso projeto no YouTube. Lá, explicamos como você pode descobrir quais são os componentes de cada cor na nossa oficina de cromatografia da tinta. Queremos incentivar a participação de todos e todos nas áreas de STEM. Estamos buscando ampliar o nosso impacto. Toda ajuda é bem-vinda. Obrigada por assistir.